A Associação Brasileira dos Bancos explica que o empréstimo com desconto em folha tem sido vantajoso também para as instituições financeiras, porque a garantia de recebimento da dívida é grande. Ao contrário do cheque especial, que tem 9,8% de inadimplência. Esse é o maior interesse dos bancos, é fornecer um crédito numa maior quantidade, mesmo com taxas de juros menores, para clientes com maior garantia e para clientes com maior capacidade de pagamento. O analista da Receita Federal, Gilberto Amarante, suspeito de acessar os dados fiscais do vice-presidente do PSDB, Eduardo Jorge, negou as acusações. Ele disse que existem muitos homônimos e que ele pode ter consultado os dados de um deles. Há vários casos de homônimos com esse nome, o nome Eduardo Jorge. A nossa base é nacional, né? Então, o que é factível é que houve um homônimo e esse acesso durou apenas 41 segundos, conforme o relatório. Já o ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, negou que o governo esteja empenhado numa operação abafa para dificultar as investigações sobre o vazamento de dados sigilosos de pessoas ligadas ao PSDB. Não tem e nunca teve operação abafa, até porque o governo é o mais interessado em saber o que acontecia em abril do ano passado, em setembro do ano passado, para as pessoas fazerem esse tipo de violação. O governo é o mais interessado em saber quem violou, por que violou e qual era o interesse que tinha. Peça de um caça da Força Aérea Brasileira cai em pleno voo. O incidente ocorreu no meio de uma rua em Cachoeirinha, no Rio Grande do Sul. De acordo com informações da própria FAB, a peça que faz parte da cobertura do avião se desprendeu logo que a aeronave decolou, por volta das 8h30 da manhã. O avião partia da base aérea de Canoas em direção ao Rio de Janeiro, mas com o acidente, o piloto retornou imediatamente ao aeroporto. Ninguém ficou ferido. Veja no próximo bloco as diferentes trajetórias de Brasil e Portugal, a ex-colônia e o antigo império. E também vídeo mostra policial inglês agredindo mulher num posto policial em Londres. Depois do intervalo.